Salve, meus sobrinhos e minhas sobrinhas. Estamos de volta com a Lanterna Verde. É isso aí, a gente vai trazer de volta essa série agora. Opa. Com um pouquinho mais de qualidade. Vou pedir para a Lilian apertar o start no Vamos segundo lá. Controle. Olha aí, beleza? Dois jogadores. Beleza. Sim, vamos sobrescrever, porque a gente vai começar fresquinho. Vamos lá. O uniforme de uma lanterna verde é girado pelo som. Não deu tempo de ler. A 3.600 setores no universo. Cada um protegido por um membro da tropa dos Lanternas Verdes. Vai começar! Vamos lá. Senta que lá vem a história. Faz tempo. Faz tempo. Então tudo em inglês. Isso não tem tradução ainda. Bob and Sir was the best of us. There ain't ever gonna be anyone like him again. Mas tem legenda. That could not be more true. Earthman, I trust now more than ever you know to show respect. Ammon, sir, I'm so sorry about your father. The Earthman. You must be the one who possesses his ring. I didn't ask for it. It's all right. I know the way of the Corps. I only want to know if he had already passed before the ring selected you as its new bearer. He was alive, but just barely. We only spoke a few words. Then he met you. Good. In the days I've spent on Oa preparing this funeral, I've come to learn how truly great my father was. All I ask of you, Earthman, is to honor his memory and to use his ring well. It's Hal. And trust me, I will. Always. Vamos embora. Vamos nós. Esse é um jogo que envelheceu bem. Ele continua bonito. Planetary Citadel. Eliminar os caçadores cósmicos. No man escapes the man hunters. Estou com o verde de alimentar com o roxo. Tô com sinestro, né? Então você tá com o Power Jarm. Ah, briga. Viu? Your power is nothing compared to the Manhunter. Segure B, LB. Pra bloquear a maioria dos ataques. Deve ter, vamos ver. Acho que não, hein? Não, vou embora então. Ah, é. Quebrar aqui, ó.
Beleza. The Manhunters are everywhere. They've attacked the science suits. Everyone's dead. Death awaits you. Broca de choque. Olha. Olha esse golpe aqui, hein? Faz muito tempo. Faz, nossa, não lembrava de quase nada. Pera aqui, tem que quebrar aqui. É, tá aqui. Isso. Que é que isso? Acho que a gente sobe. Mesmo? Ah, olha. Não tá lembrando mais que eu, hein? Quebra as caixas azuis para ganhar saúde. Sentence you to death. Oh, simples assim? Use o RS, que é o direcional direito, para desviar. Olha que legal. Boa esquiva, não? Ah. Esse jogo aqui tem uma jogabilidade muito boa. Ó. Acho que tem um pra cá, não tem? É, esse aqui foi só arremessado, ele não foi destruído. Agora ele foi. Aqui, ó. Opa! Que perigo! Toma! Quebre as pedras. As pedras aqui arrebentam. Não, mas com certeza a cara dos caçadores cósmicos você arrebenta. Pronto, mais um ponto aqui. Uhul! Belas animações de transição de cenário. Ó, garra de ataque. Esse aqui que a gente estava usando. Olha só, se o inimigo estiver te dando um trabalho, você simplesmente arremessa ele pra fora. Também é bem legal. Você pode arremessar um outro também, não? A garra de ataque é um dos poderes mais interessantes, mais úteis aqui. Vamos acertar, não! Cuidado! Sou muito bom! Alert. Manhunter forces are converging on the gateway. Listen to me, Jordan. The Steelheads knock out the gateway, they'll take down all communications. You gotta stop any way you can. I'm on it. Temos ordem aí, chegar às vilas. É pra cá agora. Sim. Eu gosto muito dessa arte que eles têm. Desculpa, a cachorra tá batendo aqui. De espaço, tudo esse cenário cósmico, o céu é muito bonito, muito estrelado, muito colorido. Olha só, isso é muito interessante. I gotta destroy them before they let in more manhunters. Destruir ali, que senão vem. É, portais de chegada, ó. São verdadeiras fábricas de inimigos. Se você não dá conta, elas começam a ficar cheias, então, ó. Daqui a pouco você não dá mais conta de matar todos os inimigos da tela. Isso, beleza. Bom, agora eles param de aparecer. Cada um vai para um canto. E acho que isso é tudo. E aqui, o que nós temos? Um outro ponto pra gente. Muito bom. Mais geradores. Ai,
Quase, esse aqui, quase. Enquanto você não destrói o bar. Isso aqui ainda tá com um pouquinho. Aí. Uma vida inteira pra gente passar. Raio energético. Agora a gente vai aprender um novo golpe. Esse pelo jeito é super importante. Novo construto adquirido. Raio do anel. Carrega e solte. É, isso aqui ele não tá falando qual comando. É. Deixa eu ver aqui. Ah, você escolhe. Você escolhe, eu vou escolher o A. E RT mais o A. Vai ser gatilho e o A. Que tal? Tá, tá bom. Então, beleza. Então, okay. A gente volta e agora... Fica assim de lembrar. Que lembre-se, ó, ele tem, ele consome energia, tá vendo? Gatilho e A? É, gatilho e botão A. Segura o gatilho ou aperta? Ah, não, eu acho que você não equipou. Volta lá, aperta lá. Aperta o start pra você, vai nos construtos. Tá. É. Agora sim, gatilho e A. Pronto. Falei, ué, por quê? É, não, não. Ele precisa ser feito individualmente. Cada jogador tem uma preferência, né? Às vezes o seu amigo ele prefere usar o botão. Olha isso! Ele aqui não tá favorável. Uma bronca, olha aí, ó. E mais! Melhorias disponíveis, ó. Acho que nós dois devemos ter aí. Para comprar uma nova habilidade. Vamos ver? Aqui, ó. Nós temos quantas? 6 mil. Quer ver? Aqui, ó. Nós temos quantas? 6 mil. Golpe da garra. Ah, certo. Eu não sei se você vai ter que fazer isso swingmente também. Opa, foi mal. Errei. Feio. Toma. Isso foi bom. Yes. Ok. Moving in now. Novo objetivo aqui, ó. Chega lá! Figures. The core is behind the plate. A gente entrava aqui. Gotta open it up before I can blow it to hell. Nossa, só não lembro como é que a gente entrava. Ah, esse aqui, ó. Abre! Olha! Pronto. Beleza! Fazer as melhorias estão aqui ainda, hein? Ah, muito interessante. Thanks, Guardians. Vamos fazer as melhorias. Tem alguma que custe aí? E que hora que salva? Ó, aperta start, acho que só depois. Acho que a hora que terminar esse capítulo aqui não deve demorar muito, não. Eu acho que você não comprou a melhoria, viu? Não? Volto. Volto. Melhorias. É, ó.
Aperto A. Aperto A. De novo. Aperto A. Aí agora você comprou. Agora não dá pra comprar mais nada. É. Agora a gente vai ter que juntar mais. A gente vai ter que ter alguns que você tem que melhorar de nível. Quebre as caixas verdes para ganhar energia do lado forte. Tenta de novo. É o gatilho. Ah, você tirou. Como você desequipou. Talvez na hora que você tenha mexido lá nas melhorias, então você tenha desconfigurado. É. Opa. Só apertar o B. Isso. Vai lá. Deixa eu apertar aqui. Sou aperta eu, o né? seu. Eita. Você saiu? Não. Agora sim. Era meus... Constructos, né? É, Constructos. Escolhe o raio do anel. Já tá. Então, segura o gatilho direito. Aperta o A. Agora foi. Pronto, agora aperta o B pra voltar. Aí. É muito mais fácil com o raio. Eu não sei o que eu fiz ali, não. Eu me atrapalhei, que eu tirei. Colete esferas verdes para recuperar energia da minha. O problema é que isso aqui consome muita energia, né? É. Tá bom essa energia, mas a gente conseguiu resolver, ó. Que você consegue recuperar. Mais uma daquelas torres ali. Which means what? Questões complexas, chegar ao salão cerimonial, pra cá. Quebre as caixas brancas para ganhar pontos de experiência. Isso também ajuda demais. Boa! Olha meteorito aí, ó. Verde. Aumenta a energia do anel. 3 meteoritos verdes são medidores de energia do anel e sistema de nível. Coleta todos eles. Muito bom. De novo, eles com o mesmo papo. Muda a sentença aí, rapaz. Lumena, por acaso, autorizou se eu desse a sentença, sim? Mais nem menos? Diálogos dos caçadores cósmicos é que não muda muito. Isso, a torre de energia. I'm gonna need a hammer to smash those anchors. Tell me you can do that. Your will powers me, Green Lantern of Sector 2814. If you visualize it, I can create it. Esse anel é extremamente poderoso. Olha que legal. Martelo. Martelo grande. Facada de cima para baixo, fere e lança inimigos pelos ares. Então... eu vou equipar aqui no A, só que com o gatilho esquerdo. Aperta o Start, você pode fazer isso também agora. Tá. Ó, escolhe. Tá ali do lado do raio do anel. Sim.
Eu tiro o esquerdo. Aham. Só conferindo aqui a relação. E isso aí. Pronto. É isso. Tá bom. Alert. Stabilizer core cannot be assessed until the siege tower anchors. Rick, I got it. Blast the anchor, then take out the core. É, aí tá muito estreito o caminho. Eu vou ter que dar tela pra você. Tá bom, cara? É. Beleza. I know what to do, Spectro. Será que ele... Ah, a gente vai ter que vir pra cá agora. Mas não vamos parar. Mesmo esquema aqui. Quebrar o núcleo dessa bagaça. Eles andaram investindo em torres aqui. Cadê o outro rapaz? Não matou nenhum até agora. Nessas suas palavras. Paciência. Você taca o martelo. Martelo da justiça. Quem sentencia você à morte sou eu. Aqui tá uma martelada no meio. Vou dar aquela carregadinha. Isso, você pode sair daí também. Nossa, opa, então tem coisa pra fazer aqui, ó. I know what to do, Sinestro. Então, vambora. A gente acaba com os inimigos, pula pra torre. Menos que mão. Get it, Steelhead. You can't beat a Green Lantern. Hey! Another tower? Okay, boys, here I come. Rapaz, é a quarta, só hoje. Os caras estão com orçamento para construir torre. Vamos lá. Nós estamos com disposição. Primeiro, eliminar a oposição. Ok. Bater lá com o martelo, né? Tá saindo, hein? Ah, é verdade. Pode crer, pode crer. Eu estou desperdiçando. Isso mesmo, isso mesmo. Pronto, ó. Meio observado. Estava concentrando só nos inimigos e esqueci o óbvio aqui. Então, tá bom? Vamos pra torre. Consigo ir? Não, por isso que eu tenho que fazer a lição de casa aqui na frente. Sim, senhor. Vamos lá, vamos ver se dá pra chegar aqui. Ah, agora dá. Linda. Vixe. O que aconteceu? Eu morri? Não sei. Foi tão rápido. Ai, como? Hã? Foi tão rápido que eu nem percebi, viu? Bom, não é que você voltou.
Outro lado. Aí, ó. Outro lado. Cada um de um lado. Deu tempo de deixar o negócio aberto. Vai. Agora. Vai exposto. Isso. Pronto. Quarta torre de hoje finalizada. O negócio vai... Ih! Não ajuda que chegou em boa hora. Ring, Kilowog's down. He needs emergency service. Ring, forget that, will you? I'm okay. How you doing, Boozer? Me? I'm fine, but you're the one. Do you really think a little blast like that can put me down? It was aiming for me. If you didn't... Hey, so you owe me one. Now get the blazes out of here and go save the Citadel. Thank you. Jordan, Manhunter forces are converging on the Citadel. An Ultra Manhunter is attempting to destroy it. You must stop it. I will. Chegar objetivo, acho que aqui deve salvar. Eu acho que se a gente pular daqui deve começar um novo capítulo, não? Deixa eu ver, senão a gente salva daqui. É, deve ser isso aqui. Ó. Ele salvou, apareceu o símbolo do disquinho. Sim. Que significa que o jogo foi salvo, finalmente. Puxa vida. Muito bom. Quanto tempo quando jogaram isso muito aqui? Muito tempo. Fazia tempo. Mas agora vai ficar bom o jogo, vai ficar bonitinho. Vai ficar bonitinho. Tinha colocado umas caras muito grandes e tava cobrindo muito a tela. Agora vai ficar mais caprichadinho. Pois é. Tão gostando? Eu tô. Eu também. Gosto muito desse tipo de jogo. Co-op, ação, muito super-heróis, bom. Gráficos bacanas, jogabilidade fácil. Eu gosto. E gostei. Se vocês estiverem gostando, deixa aquela curtidinha. Comente. E inscreva-se no canal, caso você ainda não seja inscrito. Compartilhe o vídeo. Adicione aos favoritos, deixando aquele abração. E até o próximo vídeo de Lanterna Verde. É isso aí, pessoal. Tchau.